Bruxismo, a batalha silenciosa que tritura o seu sorriso. Descubra a anatomia dessa pressão extrema e o que realmente acontece enquanto você dorme. O músculo masseter pode exercer pressões muito, mas muito altas enquanto você dorme, descarregando toda a tensão nos seus dentes. Esse choque destrói o esmalte e a fricção constante deixa os dentes fracos e planos. Sem o escudo do esmalte, seus dentes ficam expostos, causando pequenas rachaduras invisíveis, criando microfraturas que podem quebrar seus dentes a qualquer momento. O trauma do aperto constante faz com que as suas gengivas recuem e a articulação temporomandibular sofra a cada segundo, e os nervos dos seus dentes ficam expostos, transformando o frio e o calor em pontadas de dor. Por isso, use placa protetora de mordida, proteja seu sorriso e relaxe sua mente. Gostou? Curta, compartilhe e siga esse perfil.